Olá, queridos, muito bom dia. Dia a Dia em Família está no ar mais uma vez. Muito obrigado pela sua companhia, pelo seu carinho, pela sua receptividade e porque você tem aplicado as técnicas que nós temos apresentado aqui, levando em consideração a possibilidade de vencer tantos traumas encalacrados ao longo de uma vida inteira. Louvado seja Deus por essa possibilidade. Vamos para o texto bíblico, lá diz assim: de uma feita estava Jesus orando em certo lugar. Quando terminou, um de seus discípulos lhe pediu: Senhor, ensina-nos a orar, como também João ensinou aos seus discípulos. Lucas 11, versículo 1. Nós aprendemos desde cedo que a oração é o respirar da alma, ou abrir do coração a Deus como a um amigo. Na prática, gente, isso não é tão fácil. Consideramos que tratamos a Deus mais como um serviçal do que um amigo. Às vezes imaginamos que Deus é como um gênio da lâmpada mágica, tendo que satisfazer constantemente os nossos desejos. Na verdade, a oração deveria ter quatro elementos básicos. O primeiro, o da adoração. O segundo, o da confissão. O terceiro, da gratidão. E por fim, da petição. Quando se trata de oração como fator de cura das memórias negativas, preciso recomendar a você a leitura de um livro. É chamado A Cura das Memórias, de David Simmons. Pois nessa obra ele ensina técnicas interessantes sobre como obter libertação por meio da oração. Por que algumas pessoas não crescem espiritualmente, pergunto a você, e continuam sofrendo emocionalmente, como se Jesus não tivesse poder sobre a parte emocional da vida, mesmo estando essas pessoas na igreja por tantos anos? Porque não sabem orar de forma correta. Então vamos fazer um exercício? Primeiro, pelo que você já viu nos dias anteriores dessa temporada, você deve identificar a sua dor, escrevê-la em um papel, aceitá-la e decidir perdoar aquele que precisa ser perdoado. Agora, experimente conversar com Deus sobre esse item, contando para Ele onde dói e por que dói. Diga para Deus como você se sentiu, quando foi ferido e como se sente agora depois de anos. Fale com Deus tudo o que você tem vontade de dizer. Conte a Ele tudo em detalhes. Sabe qual é o nosso problema na oração? Nós não sabemos conversar, nós só pedimos. Então experimente passar pelo menos 10 minutos conversando sem pedir, apenas contando sobre esses detalhes da sua vida. Você vai perceber que o tempo vai passar e uma relação mais significativa vai surgir e a libertação virá junto. Eu tenho certeza que a perseverança nesse item fará toda a diferença na sua vida. Então experimente, ore mais, converse com o seu Deus e certamente coisas incríveis, maravilhosas irão acontecer.